A paz do Senhor, meus queridos amados irmãos, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Descomplicando a Teologia. E você já sabe, chega o momento da nossa dinâmica da revista dos pré-adolescentes. Já estamos na lição de número 10 do terceiro trimestre de 2024, que traz por título O Funcionamento da Igreja. Eita glória! Já pode se preparar, viu povo, porque aqui é bênção pura sem mistura. Mas agora, sem demora, vamos para a nossa dinâmica. Presta bem atenção. Hoje estamos estudando sobre o funcionamento da igreja, especificamente com relação às leis, aquilo que a igreja precisa cumprir nesta terra. Eu disse aqui que a igreja ela é uma organização. Enquanto organização, ela precisa conhecer Respeitar e cumprir as leis desta terra. E também a igreja é um organismo vivo. E como organismo vivo, precisamos obedecer à lei de Deus. Mas já que estamos falando acerca da lei dos homens, eu trouxe aqui para vocês em torno de 12 leis. Observação: já pega aí por gentileza caneta e caderno para que você possa fazer suas anotações. Eu trouxe para vocês 12 leis que toda a igreja precisa cumprir aqui no Brasil. Isso mesmo. O que é que você vai estar pegando? Você pode pegar cada lei dessa, tá bom? Vou trazer a lei e também uma pequena explicação acerca de cada lei. São 12 leis que aqui no Brasil toda a igreja, toda a instituição precisa cumprir fazer eu não sei se a sua igreja está fazendo mas é o momento nós estamos estudando você vai pegar cada lei dessa que eu vou passar para vocês você pode escrever no pedacinho de papel no portite, distribuir para os seus alunos onde cada aluno vai precisar fazer a leitura dessa lei e você vai fazer uma pequena discussão com seus alunos será que a nossa igreja tem não tem como podemos melhorar? O que é que nos falta ainda? O que é que nós já temos? Então é interessante, seus alunos, já adquirirem conhecimento acerca das leis desta terra, para que a igreja possa funcionar e as portas da igreja local não seja fechada. Eu disse aqui que a igreja de Cristo, universal, invisível, ninguém consegue fechar. Mas a instituição, isso mesmo, a instituição, a igreja local pode ser fechada se não tiver um CNPJ, se não estiver de acordo com as leis desta terra. Por isso, pega aí, viu? Caneta e caderno, que eu vou passar para vocês 12 leis que toda a igreja precisa cumprir. Mas antes, quero lhe fazer um convite todo especial. Se você quiser e puder, pode se tornar membro do canal Descomplicando a Teologia. Pastor, quais são os materiais? Assista esse vídeo. Venha ser membro do canal Descomplicando a Teologia no YouTube. Benefícios. Slides, aulas com dinâmicas, dinâmica por escrito, videochamada, leitura diária, despertador, artigos, ideias para o encerramento do trimestre, certificados, livros em PDF, grupo VIP no WhatsApp, simulados, projetos, figurinhas, ficha de matrícula, relatório geral, frequência, escala dos professores. Pastor Giovanni Santos, 739-8141-8544. Estou lhe dizendo, é o maior suporte do Brasil. Nós enviamos para os membros slide, vídeo-chamada, despertador, artigos, gráficos, PDF, certificado, simulado, ideia de apresentações. Todos esses materiais estamos enviando para quem é membro. Mas, no entanto, cada membro nos ajuda com valor por mês. Aí você pergunta, pastor, mas é muito caro ser membro? Não é caro, não, crente? É praticamente a Coca-Cola do mês. Se você quiser ser membro, meu WhatsApp está aqui. Na descrição desse vídeo também tem um link para que você possa entrar no nosso grupo de informações e vou deixar aqui também um QR Code para que você possa fazer a leitura e assim você terá acesso diretamente ao nosso grupo no WhatsApp. Porque você já sabe, a nossa intenção é descomplicar aquilo que você acha bastante complicado. Por isso, venha ser membro do canal Descomplicando a Teologia e receba o maior suporte do Brasil para a revista dos pré-adolescentes. Venha ser membro! Mas agora, sem demora, vamos para a nossa dinâmica. Com relação às leis que toda a igreja precisa cumprir. Primeira lei, a Constituição Federal de 1988 estabelece a liberdade religiosa no Brasil, garantindo o direito de crença e culto. As igrejas devem respeitar as leis constitucionais, especialmente no que tange à não discriminação e à liberdade de expressão. A primeira lei. A segunda lei, o Código Civil Brasileiro, define as normas para a constituição de associações, incluindo igrejas. Elas precisam ter o estatuto social registrado em cartório, com definição clara dos objetivos, da administração e das regras de funcionamento. Toda a igreja precisa aqui cumprir o Código Civil Brasileiro. Terceira lei: a Lei 10.406-2002 Código Civil. Especifica a necessidade de uma personalidade jurídica para as igrejas, o que inclui a obrigação de registrar seus atos constituídos em um cartório de registro civil de pessoas jurídicas. Ou seja, normalmente o pastor é quem representa aqui a pessoa jurídica da igreja. É interessante isso. Quarta lei, cadastro nacional de pessoa jurídica, ou seja, tem que ter um CNPJ. Toda a igreja deve ter um CNPJ que é necessário para abrir contas bancárias, contratar serviços e realizar outras atividades formais. Quinta lei: regime de tributação. Embora as igrejas sejam isentas de vários impostos, como IPTU e IRPJ. Elas precisam cumprir obrigações assessoriais, como declaração de isenção e recolhimento de tributos devidos em relação a outras atividades não religiosas. Ou seja, a sua igreja, a minha igreja, não paga tributos, não paga imposto, aqui como foi dito, mas, no entanto, ela precisa declarar. Ela não vai pagar imposto, mas precisa fazer a declaração do imposto das suas receitas para a comunhão. Se ela não cumprir tal ordem, ela pode ser fechada. Você sabia disso? Sexta lei que toda igreja precisa cumprir: CLT Consolidação das Leis do Trabalho. Se a igreja possui funcionários, deve cumprir obrigações trabalhistas, incluindo registro em carteira, pagamentos de salário, encargos sociais e benefícios como FGTS e 13º salário. É forte. Sétima lei, a lei de acessibilidade. As igrejas devem garantir acessibilidade em suas instalações, adaptando-se para receber pessoas com deficiências ou mobilidade reduzida. Toda igreja precisa ter. Eu sei que poucas igrejas têm, mas está na lei que nós precisamos nos organizar para atender todas as pessoas. Sabia disso? Oitava lei: normas de segurança contra incêndios. As igrejas precisam seguir as regulamentações locais sobre segurança contra incêndios, o que inclui a obtenção de alvarás e instalação de equipamentos de segurança. Como extintores e saídas de emergência. É interessante, isso aqui é proteção para a própria igreja. Nona lei que a igreja precisa cumprir: Código de Defesa do Consumidor. Se a igreja oferece serviços que envolvem a venda de produtos, como livros, CDs ou eventos pagos, deve respeitar os direitos do consumidor. Décima lei, a Lei Geral de Proteção de Dados. É interessante aqui, olha. Se a igreja coleta, armazena ou utiliza dados pessoais de membros ou frequentadores, precisa cumprir a LGDP, que estabelece regras sobre como essas informações devem ser tratadas. Décima primeira lei, lei de responsabilidade fiscal. Igrejas que recebem recursos públicos ou mantêm convênios com entidades públicas deve observar as normas da Lei de Responsabilidade Fiscal. Essa lei impõe a necessidade de transparência e prestação de contas dos recursos utilizados. Décima segunda lei, Lei das Contravenções Penais. Essa lei prevê penalidade... Para atos como perturbação do sossego e atividades que comprometam a ordem pública, as igrejas devem evitar práticas que possam ser interpretadas como contravenções, como excesso de barulho em horários inapropriados. Isso aqui está tudo na lei. Eita glória. Veja só, se você já é membro do canal, eu vou enviar essa atividade, eu vou enviar essas informações lá no nosso grupo VIP, tá bom? Se você quiser ser membro, aqui está meu WhatsApp. Mas caso você queira também essa atividade, essa dinâmica digitada, você já sabe. Basta acessar o nosso blog, coloca no Google aí, por gentileza, descomplicando a teologia EBD e você vai ter acesso a essa dinâmica digitada, tá bom? Com todas essas informações. Agora veja como realizar essa atividade ou essa dinâmica. Você vai estar pegando Cada lei dessa, com essa pequena explicação, vai escrever ou mandar imprimir na folha de papel e vai entregar para os seus alunos. Cada aluno vai precisar fazer a leitura e ele vai ter que explicar, Júnior, o que você entendeu dessa lei? Será que a nossa igreja está cumprindo? Não está cumprindo? Será que nós podemos ajudar em alguma coisa? Faça uma discussão. É necessário que a nossa igreja conheça as leis que precisam ser cumpridas e assim se organizar para cumprir aquilo que está na lei. Porque a igreja tem que cumprir aquilo que está na lei dos homens e também na lei de Deus, tá bom? Quero saber o seguinte: você gostou, pastor? Achei difícil, mas sua turma vai conseguir. O importante, meus irmãos, é você mostrar que existem leis que a sua igreja precisa cumprir. E assim, eles, pré-adolescentes, já estarão aprendendo quais são essas leis e, quem sabe, no futuro, até ajudar a igreja a cumprir, a planejar tais leis, tá bom? Quero saber o seguinte, já está inscrito no canal, não se inscreveu ainda? Pelo amor de Deus, viu? Me ajude, viu? Mas que Deus continue te abençoando, que essa palavra seja aplicada no meu e no seu coração. A parte de novo e até a próxima dinâmica, crente! Venha estudar na plataforma de cursos Descomplicando a Teologia. Aproveite a oportunidade de acessar diversos cursos em um único lugar. Fazendo sua assinatura, terá acesso a todos os cursos. Já estão disponíveis os cursos: Descomplicando a Teologia para Professores, Escatologia Completa, Descomplicando a EBD Curso Básico em Teologia com 25 disciplinas e certificado ao final. E tem mais. Em breve lançaremos novos cursos. Não perca a promoção de lançamento. Faça sua assinatura apertando no botão logo abaixo e na descrição do vídeo. Para mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 73 9 8544, com o pastor Giovanni Santos.